Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Robson. De manada, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. Bom, geralmente eu não gravo vídeo essa hora, da tá, gente? Eu gravo geralmente mais cedo. Mas aí ficou farmando bastante aí os nossos amigos, o Marlon, o Fausto. A gente passou 10 horas farmando o novo personagem. É que eu falei, falei, falei nas duas contas. Eu vou mostrar aqui passo a passo, né? Como você tem que fazer pra tá adquirindo o seu, ela, né? É, o personagem feminino, a Dagaf. Beleza? Então é o seguinte. O uh, primeiro passo, gente, é o seguinte: você te, precisa ter um clã, tá? Ó, presta bem atenção. Você vai ter que pedir pro dono do seu clã fazer uma, uma sala, tá? Uma sala especial aqui, ó. No dojo, tá? Então eu vou mostrar como que eu fiz aqui. Então, quem te, é o do, é, ou dono ou alguém que tá que tem essa parte já liberada, né? Você assim, é engenheiro, se não me engano Mas pede pro dono lá criar essa salinha Se essa sala não tem como você ter acesso ao da, A dagaf beleza? Como você vai fazer aqui, ó Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó Ó Eu estou aqui no meu clã, tá? Vou apertar ESC, viagem rápida Tem aqui, ó, tá vendo? Ó? O sepulcro da dagaf Beleza? Deixa eu só sair pra mostrar uma coisa pra vocês antes aqui, ó O que, que eu fiz aqui, ó Tá? Então aqui no meu clã, certo? Eu tinha essa sala aqui sem ser feita e eu criei a sala. Quando você for criar a sala, presta atenção, tá? Ele vai pedir para você alguns recursos para que a sala. Quem é do Dojo já sabe. Vai ter alguns recursos, só que demora um dia para a sala ficar pronta. Para você adiantar essa sala, você vai ter que pagar 450 platina. Aí você vai ter acesso a essa sala, tá? Se não, se você não gastar platina, você vai precisar esperar um dia, tá? Feito a sala quem fez o seu quem foi do clã aí tá vai ter aqui ó, ativar tá vendo aqui ó que seria tipo o caixão dela tá e aqui você vai vai fazer o que essas partes aqui tá então no caso tá você vai fazer o que Clicou aqui vai clicar em replicar diagrama e aí você compra o diagrama tá vendo ó por crédito beleza gente certo aqui ó certo aí você vai comprar o diagrama da dela né da Dagafi. Um chassis um neurovisor e um sistema, beleza? E também aproveita e pega as partes da arma. Show de bola? Então, beleza. Aqui você tem só o diagrama. Você vai ter que ir lá no seu, no seu arsenal e construir. Beleza? Eu acabei de informar aqui com o pessoal. A gente começou a jogar desde do meio dia. E aqui eu vou dar mostrar pra vocês como a gente vai criar ela aqui. E também como que é a missão, beleza? Então você vai fazer o seguinte, ó, presta atenção aqui, ó. Não adianta pular o vídeo, não. Que se você deixar pro final, você não vai entender nada, tá? Primeiro que eu vou criar aqui, ó. Olha Da Gafi, certo? Beleza? Presta bem atenção, gente. Além do cristal de Argon, O que ela pede aqui, ó? Espinobre. Espinobre, tá vendo aqui? Esse é um novo recurso, tá vendo aqui, ó? Tá vendo? Tudo pede esse espinobre. Esse é um novo recurso aqui. Só tem um local que cai. Mas eu vou mostrar pra vocês como você vai farmar isso aqui, beleza? Então eu já vou construir aqui, ó. Tá vendo, ó? Vou construir aqui o sistema, tá? Vou construir aqui também o neurovisor E vou construir aqui Ó, lembra, tá? Pede cristal de argon, você pega lá em void, tá? Beleza? E vou construir aqui, ó São 102 Espinobre, tá? aquela ela pede pra construir Essa parte aqui, belezinha? E também tem essa arma aqui, ó A Dor Clave, tá vendo aqui, ó? Ador Dor Clave, então se eu vou vir aqui, ó Dor 2R Clave, tá vendo aqui, ó? Mesma coisa, tá vendo, ó? Ela pede o que? Espinobre, certo? E o resto é mais normalzinho E também que sal de Argon Então você vai construir aqui as partes, tá? São quatro partes Mais o BP Beleza? Esse aqui vai pedir 80, tá, gente? que são 20 de cada um, tá? Ó, 20, 20, 20, 20, tá? Beleza, vamos lá Fechou? Tá, então amanhã Tá, então tem aqui ó, a parte da arma, né? E a parte dela para construir, então amanhã de manhã eu já posso deixar construindo o personagem e a arma vai estar tá pronta Show de bola Agora, como que você vai farmar essa parte espinofre, né? Clica aqui em navegação Em séries, tá vendo aqui, ó gente, ó Vou tirar do aço aqui, tá? Eu vou mostrar um pouquinho, ó Em séries então, aqui em séries, tá vendo aqui, ó Zona abissal Só que isso aqui só aparece, tá? Presta atenção Zona abissal em séries só vai aparecer se você comprar uma chave de acesso, tá é o seguinte ó você vai aqui ó tá vendo aqui ó nos sindicatos certo qualquer sindicato de vocês qualquer sindicato seu tá pode ser esse aqui de baixo. ó vou aqui ó vou aqui comprar certo ó ver oferendas e créditos né oferendas você vai procurar aqui deixa eu mostrar aqui isso aqui ó sinalizador abissal o que acontece gente o sinalizador, ele vai gastar 5 mil de reputação Vou comprar um aqui pra vocês verem, tá? Ó, eu tenho aqui um, tá? Vou comprar mais um, certo? Ele gasta 5 mil Presta atenção nessa parte Se você vir aqui no mapa Deixa eu ver aqui, ó Se você vir aqui, ó Certo Em séries De séries Tá? E fazer a missão, o que acontece? Se você for sozinho, você vai gastar um sinalizador, certo? Chama três amigos seus, tá? E aí você pode fazer o seguinte: pra poder até poder gastar menos, você monta a PTzinha com quatro amigos, e aí a pessoa que quiser gastar a chavinha, né, o sinalizador, ele chama a missão. E aí digamos que eu tenho mais três amigos, se eu chamar a missão, só eu gasto o sinalizador, meus amigos não, entendeu? E aí vocês vão revezando para poder ter mais mais chance, tá? Né? Mais vezes de jogar aqui na, na zona abissal, beleza? E aqui só no final, presta atenção, só no final que você vai ganhar essa espina, como que o nome aqui mesmo? Aqui, ó. Espina nobre, aqui, ó, tá? T aqui, ó, tá? No final da missão, você vai dropar isso aqui. Como que tá o farm? Se você fizer na missão aqui, ó, no normal, vem de 6 a 8. Mais ou menos a média, tá? Se você fizer no aço, tá? Se você fizer aqui no aço, tá? Ele vem de 8 a 12, beleza? Então, em média, a gente gastou pra farmar. Eu, eu formei dois Warframes e a arma, tá? Porque um Warframe vai pro Helmet. A gente gastou 5 horas pra poder fazer isso, beleza? Eu não cheguei a farmar no normal. A um pouquinho mais, tá? Então, eu vou mostrar aqui na missãozinha. Uma missãozinha bem simples, tá? Vou clicar aqui, ó. E vou. Mostrar que... Dá uma média de 5 minutinhos, a missão. Tá? Então é bem simplesinho aqui, ó. Aí você vai procurar aqui uma... É um sinalizador, né? É um nome esquisito que vai ter aqui, ó. Vamos lá. Missãozinha de extermínio. Bem fácil. Tá vendo aqui, ó. Eu vou estar aqui com o Shaku. Escolhe qualquer personagem da gente. Eu vou mostrar o que a gente vai procurar aqui, ó. Vou tentar achar aqui. Depois eu vou dar uma dica pra vocês, tá? No finalzinho do vídeo. Ó, missãozinha de extermínio normal. A gente vai ter que achar um item aqui, tá? Antes de ir pra extração. <coughs> ó, presta atenção, ó. Ainda não apareceu ainda. Não tô aqui com o Shaku, tá? É que o bicho tá no é level baixo aqui. No aço já, já é um pouco mais alto o level dos bichos, tá? Ó, presta atenção, então isso aqui, gente, ó, no, no chão, olha só, pegar de. de como é? De. tá? Presta atenção, ó, tá? Isso aqui é. desses fixios, né? Sub recuperados, olha ali em cima, no cantinho, lá, tá vendo ali, ó? Eu tenho que matar 149 bichos, tá? E pegar um desses defixios recuperados. Isso aqui, ó, Aperta aqui o X, tá? E eu vou levar pra extração, só isso, tá? Só que acontece, se eu der um tiro aqui, ó, com minha arma primária, ó, ele cai no chão, entendeu? Ó, cai tá no chão de novo, certo? Você ou dá tiro com a arma secundária ou você usa a milizinha, tá bom? É isso, ó. Compreensão, tá? Se você jogar com seus amigos aqui, vai em vez de ser um desses, vão perder. Se for duas pessoas na PT são dois, se três pessoas são três, assim vai, tá? Quanto mais gente na PTzinha, mais isso tem que levar. Mas é só cada um de vocês levar pra extração e ponto, né? entendeu? Isso se você pega você no aço, aí você tem... espera uns 5 minutinhos, vem um acólito e aí vai embora, tá? Porque aqui eu tô gastando um sinalizador, né? eu tô sozinho. Tá? E se for com os amigos assim, você... Com os amigos você vai gastar. Um aí o seu amigo põe outro, assim vai, tá? Aqui, a missão é de boa. Só que tem que repetir várias vezes, né? Infelizmente, você tem que pedir, vai ter que pegar aí 102 dele para jogar. Pra poder fazer um Warframe, né? Vamos lá. Vou matar mais 50 bichos aqui. Ah, e um, um detalhe, gente, ó. Quando você pegar esse, esse item aqui, ó, deixa eu pegar o F aqui, ó. Você vai ter vai ter um uma um, um efeito, tá? Olha lá. Sua vida diminuir constantemente, elimina os inimigos, entendeu? Cada um desse desse item que você pegar, vai ter uma um debuff para você, tá? Vai dar uma uma lentidão, vai tirar sua vida, mas nada muito sério não, então, tá? Essa é de boa. É só um detalhe que acontecer aí. mas vai querer pular e não consegue pular direito. Ixi. Vamos lá, pera. aqui. Vou matar mais um bichinho aqui, vamos pegar uma extração. e média 5 minutinhos a missão, tá? Até no aço em grupo, a gente tá gastando média de 5 minutos no aço, né? Vamos lá, deixa eu matar mais um bichinho aqui. A extraçãozinha vai pro amarelinho ali, tá vendo? Pode matar um aqui? Faltou mais dois bichos, Pera aí Cadê o bichinho? Pronto. Matei? Não, mais um. Agora eu posso ir embora. Tá vendo aqui, ó? Tá? O que acontece? Assim que eu. Tá vendo que isso na minha mão, né? O nome é estranho, né? Defixius, de, de tá? Eu entrei aqui, ó, com ele, só isso. Ele já extrai. Fácil, né? E aqui ele mostra o número que eu peguei, ó. Tá vendo aqui, ó? Peguei oito, tá vendo aqui, ó. Legal. Então, no normal, meio de seis a oito. Tá, e no aço de oito a doze. Só isso. E só dropa aqui, tá, gente? Então, basicamente é isso. É assim que você vai estar tá farmando o seu personagem aí. Beleza? Eu fiquei 10 horas falando com os amigos aqui A gente farmou aí dois desses Dois personagens e um vai pro sistema do Helmet Basicamente é isso, tá, gente? Em média, 5 horinhas aqui Dá pra você farmar dois Dois, sete, né? E também a sua arma Falou, gente? Basicamente é isso Não cheguei ainda a jogar com ele Com ela, né? Puta, penso, penso que é ele Tá? Então... mais interessante, aqui o pessoal falou, falou que Só falaram pra mim que a ult dela não é tão boa, tá? A nossa... Dagaf, cadê? Dagaf, cadê É bichinho aqui, ó? Dagaf, beleza? Então ali você vai estar tá farmando esse personagem aqui. Não vale a pena comprar com platina, não, tá, gente? Eu acho que é o mais de boa aqui. A gente vai estar tá testando a arma dela e, e bem testando ela, ver se é bom ou não. Falou, gente? Deixa o like no vídeo. E aí você está farmando a Dagaf, tá? Então o mais importante é que o líder do seu clã precisa fazer essa linha para você ter acesso lá. Show? Até mais, boa noite. E... Ah, mas eu aproveitar que você está aqui, né? Temos lives, gente, ó. Não é essa hora, né? Essa hora já tô dormindo, tá? Temos lives de segunda a sexta. A partir das 18 horas. Tem clã. Tem Discord. Tem sorteios diários. Então só colo nossas lives a partir das, 11 horas, das 6 horas. E, e... Dá pra tirar dúvida também. Falou? Deixa o like no vídeo. Valeu. Até mais. Valeu. Tchau. Até mais. Rapaz, vai dar quase meia noite já, hein? Eita, vou dormir. Falou, gente. Até mais. Valeu. Tchau.